Bom dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Hoje, a tia Isabela trouxe uma atividade bem legal. Uma atividade que vai falar sobre a festa junina. Quem aqui já foi ou já participou de uma festa junina? Vocês sabem o que tem nessa festa? Tem pipoca, tem paçoca, tem pula-pula, tem pescaria, tem bandeirinha e tem a fogueira de São João. Hoje nós iremos fazer a fogueira de São João. Para isso, vocês irão precisar pegar folha ou caderno de vocês, canetinha colorida, giz de cera, o que você tiver em casa que dê para colorir, cola, palitinho de fósforo ou palito de picolé, que você tiver em casa, ou galinhos de árvore, se você tiver no quintal da sua casa galinhos de árvore, pode pegar também. Pegaram os materiais? Agora, nós iremos colar o palitinho na folha. Como eu irei utilizar o palito de picolé, eu vou estar quebrando ele ao meio. Ó, eu quebrei o palito ao meio. Caso você faça com palitinho de fósforo ou com galho, não há necessidade de quebrar ao meio. Eu irei colar o palito na folha, pois esse palito irá representar a lenha da nossa fogueira. Colei, ó, o palitinho na folha. Agora eu irei fazer o fogo. Ó, o palitinho representa a lenha. Agora eu vou desenhar o fogo. Ó, fiz o contorno do fogo da minha fogueira. Tá vendo? Aí vocês podem estar fazendo o fogo do jeitinho de vocês. Podem estar pintando. Nessa aqui, ó, já está pronta, ó. Eu pintei, ó, com vermelho e amarelo. E fiz também com palitinho de fósforo. Olha como fica com palitinho de fósforo. Fica bem legal também. Gostaram? Agora é a sua vez de fazer a fogueira de São João, tá bom? Até amanhã. Tchau, tchau.